O que sei da palavra chão é a altura da raiz da árvore. O que sei da palavra céu é a estrela olhada. O que sei da palavra chuva é um rio de carícias no cabelo. O que sei da palavra luz é Lisboa espreguiçada. O que sei da palavra trovão é um rumor de silêncio depois. O que sei da palavra romã é o sabor da planície. O que sei da palavra poema é o verso livre e sonoro. O que sei da palavra mar é uma multidão de barcos. O que sei da palavra lua é o desejo de mil e uma noites. O que sei da palavra palavra é ainda tão pouco. Palavra.